Projeto Crescer de Ibitinga nasceu para atender alunos do primeiro ao quinto ano, matriculados na rede pública do ensino regular, com atividades no contraturno escolar. A partir do ano de 2017, a administração municipal ampliou o projeto e firmou parcerias importantes para a sua reestruturação e desenvolvimento pedagógico, dando um salto de 120 alunos atendidos para 220 em 2018. Dentre as conquistas, a implantação da floresta urbana, um espaço interno com árvores frutíferas cuidadas pelos próprios alunos. A Ibilândia, uma cidade modelo para educar e incentivar os alunos às questões de cidadania e bem-estar. Centro de Educação Ambiental, que leva a conscientização e a importância do meio ambiente. Música ao alcance de todos, numa parceria com a Assari. E o projeto O Palco, levando a arte para os participantes. Atividades socioeducativas que despertam nos alunos valores como integridade, cidadania, respeito, disciplina, trabalho em equipe e responsabilidade. Projeto Crescer. Mais uma ação da Prefeitura da Estância Turística de Ibitinga.